Boa noite a todos, bem-vindos à nossa 14ª aula do livro Seguindo o Meishu Sama, volume 3, Jorei, Luz do Amor de Deus, publicado pela editora Lucas Orens. A aula de hoje, Purificação do Solo. Vejamos o que diz Meishu Sama no Salmo. Que ignorância! O adubo tira a pureza do solo, inestimável tesouro da vida humana. Nosso mestre destaca que o uso de adubos é o maior de todos os erros cometidos pelo ser humano. Qualquer tipo de fertilizante utilizado estraga o solo, pois irá retirar, eliminar a essência de sua força, a limpidez que o Senhor deu à terra. E com isso, ela perde a sua capacidade de gerar, de criar nova vida. Deus criou. A gente chama de mãe, mãe. Por que mãe terra? Porque dá vida, dá vida. De dentro dela, vida saindo. Deus criou com essa força de... Não, quando se coloca qualquer coisa, com o intuito de ajudar a terra a fazer aquilo que Deus criou para ela fazer, ou seja, para dar a vida, atrapalha, faz com que a terra perca a vitalidade, perca a capacidade de gerar, de criar uma nova vida. Isso é a maior ignorância do ser humano. Achar que Deus criou errado, que ele não fez perfeito, querendo ajudar, atrapalhando. Terrível, né? O ser humano, entretanto, acostumou-se a crer que precisa ajudar o solo a produzir, e por isso usa adubos químicos venenosos ou estercos, produtos que não têm nenhum aspecto de pureza, muito pelo contrário, cheiram mal e têm aparência horrorosa. Com isso, a força da terra é dissipada e o solo torna-se contaminado. O mesmo princípio se aplica à saúde do ser humano. Seu corpo e espírito deveriam ser puros para que pudesse desfrutar de uma saúde perfeita. Esta é, portanto, a essência do ensinamento de Meishu Sama: recobrar a pureza original criada por Deus. Isso que Meishu Sama veio ensinar. A voltar ao estado de pureza. O que? Tudo. Nosso corpo, nosso espírito, a terra, tudo. O planeta inteiro. Voltar ao mesmo estado de quando Deus criou. Deus criou puro. Puro. O próprio ser humano que tornou impuro quando começou a sujar a terra, sujar o corpo físico, sujar o corpo espiritual, colocando veneno na terra, colocando veneno no corpo físico. É engraçado que a gente pode falar de agricultura e do ser humano, mas a essência do que Meishu Sama ensinou é a mesma. É a voltar ao estado de
pureza, pureza mental, pureza do coração. Sonem puro. Para isso, só um corpo estando purificado, corpo físico. Porque espírito e corpo físico é como um só, está dentro. Se corpo físico tem sujeira, no espírito aparece sujeira. A gente fala assim, tem coisa que é espiritual que se materializa, o inverso também. Coisa que é material e se espiritualiza, como sujeira que põe dentro do corpo. Como terra, Meixo Sama fala, tem espírito. Aliás, é um dos três, né? Espírito da terra, do fogo, da água. Terra é vivo, tem espírito. Sujando o espírito da terra, é terra impura. Sujando, colocando agrotóxico, colocando adubo, terra, espírito da terra fica maculado, sujo, cria nuvem no espírito da terra. Já pensou? No começo da criação, tudo era puro, mas o ser humano, com sua ignorância e inteligência limitada, introduziu impurezas tanto em seu corpo como no solo, o que fez a natureza perder sua integridade original. Deus criou tudo para funcionar com perfeição, desde que o estado de pureza fosse mantido. Interessante recordarmos também o Salmo de Meixo Sama que diz: a poderosa força do Kototama nasce da pureza. Vale, pois, a pena polir sempre a nossa alma. Quando a alma humana está límpida, as palavras emitidas possuem força. Do contrário, se a alma estiver contaminada, o que for dito não provocará efeito positivo em quem as escutar. Vemos, por meio desses salmos, a enorme importância da pureza em todas as coisas. Assim, é possível constatarmos como é fundamental a ação purificadora que restabelece a limpidez física e espiritual. Esse que Meixo Sama é falou. Como é que a terra vai voltar para o estado original? Ou seja, como ela vai se tornar pura? Primeiro passo, parar de colocar impureza. Senão, não para nunca. Você é... Ministra Jorei, põe adubo. Adianta? Ministra Jorei, põe agrotóxico. Ministra Jorei, põe veneno. Ministra Jorei, põe veneno. Adianta? É, limpa um pouco, suja muito. Limpa um pouco. Não há Jorei que dê conta. Aí o que que vem para limpar? Tempestade, fogo. Assim que a terra é limpa. Lavada ou queimada. Assim que limpa. Claro que, se parar de colocar impureza no solo, ministrar bastante de orei, terra volta estado de pureza. Plantando, você vai plantando. Mas é terra de tanta adubo foi colocado, terra como está muito fraca. Aquele poder
criador, gerador, que gera a vida, ficou reduzido demais. Quando dá alguma coisa, pequenininho. Com o passar do tempo, plantando sempre naquela terra, vai purificando, vai limpando, começa a melhorar. E isso tem relato de vários locais que se planta assim. Eu já falei bastante do cafeicultor lá de Caconde, né? De Mococa, que purificou muito a terra dele. Foram mais de 5 anos purificando. Demora. Mas não é que não produzia nada. Produzia, mas é muito ruim a produção. Muito pouco. Em vista do que produzia pondo adubo e veneno, produzia muito. Só que planta, tudo contaminado, né? O pouco que produzia já praticamente não tinha veneno. Tinha um pouco, que a terra ainda tem, né? Mas conforme vai limpando, vai saindo. Uma hora por... E depois de 5 anos, plantação maravilhosa. Pessoa que compra café, vem da Alemanha, vem do Japão, vê como está a plantação, compra tudo antes de colher. Ele vende tudo. Não fica um grão no Brasil, vai tudo para fora. Porque café não tem nada de agrotóxico, nada de veneno, nada de adubo. Feito do jeito que Deus ensinou para fazer. Agricultura divina, né? Aí é resultado maravilhoso. Assim é possível constatarmos como é fundamental a ação purificadora que restabelece. Compreender esse item é essencial, pois o reino de Deus na terra será um mundo cristalino, e assim sendo, apenas poderá ser construído numa terra purificada. Portanto, todas as impurezas devem ser eliminadas, lavadas por completo. Isso que eu acabei de explicar, né? Da terra, nosso corpo, a mesma coisa. Todas as impurezas, toda química que foi colocada vai ter que ser limpa para criar o reino do céu dentro do nosso coração, para elevar nosso Yukon verdadeiramente, entrar no reino do céu, né? Entrar no lugar onde só tem divindades, o bem absoluto. Esse local. Então, preciso o quê? Purificar. Adianta, como é com a terra, você pôr adubo, ministrar jorei? Adianta a pessoa pôr química, ministrar jorei? Põe remédio, faz jorei. Não limpa nunca. Remédio é droga, né? Química. Remédio é assim. Função do remédio é solidificar aquilo que o corpo estava dissolvendo para eliminar. Através da purificação. Quando você come comida, por exemplo, com agrotóxico ou com adubo orgânico, também vai purificar. O corpo vai olhar e falar, veneno. Aí vai dar diarreia, febre, vômito. O corpo vai ficando forte. Aí começa a dar isso daí. Se você deixar... o corpo vai eliminando, porque não é uma coisa que é feita para solidificar a toxina como um remédio. O remédio é feito para isso. Essa grande diferença. É como, por exemplo, aquela droga ilícita, né? Álcool,
maconha, cocaína, essas drogas. Essa droga é uma droga, né? Essa droga é uma droga, é bom. Mas, se você está com febre, pessoa fuma maconha, será que a maconha faz a febre passar? A dor de cabeça passar? Não, né? Pois é. Porque não é uma coisa que é feita para isso. Ela contamina o corpo também, claro. É uma droga, contamina o corpo. Mas se você, quando purificar, não tomar remédio, recebendo jorei, não toma remédio, isso também sai. Vai limpando, purificando. O ideal é parar de fumar maconha, parar de usar droga. Claro, esse é o ideal. Mas não faz tão mal quanto os remédios. O remédio é muito mais prejudicial, porque o corpo não se limpa nunca. A toxina não sai, vai acumulando, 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 acumulando. Só que tem um problema. O espírito do fogo existente que envolve todo o planeta, espírito do fogo, tem espírito do fogo, espírito da água, espírito da terra, que é uma trindade de forças que unidas formam o Jorei, que faz com que a pessoa purifique. Jorei é purificar. Jô quer dizer purificar, né? Direi é espírito, mas ele não purifica só o espírito, reflete no corpo, o corpo está junto, dissolve toxina, né? Dissolve toxina. Então, esse espírito do fogo, com o advento da era do dia, que começou no mundo espiritual em 1931, no mundo material, 1951, está aumentando, aumentando, aumentando. Então, a força de dissolver está ficando maior. E o poder de congelar dos remédios está diminuindo. Então, cada vez mais, o corpo quer pôr para fora. Porque esse poder de limpeza está aumentando. Então, a medicina, para conseguir congelar, tem que fazer medicamento cada vez mais forte. Só que esse medicamento, ele para. Só que ele, por ser uma droga tão forte, começa a prejudicar o corpo inteiro. O corpo todo. Tudo. Por isso que a pessoa que começa a tomar remédio, por exemplo, aos 40 anos, vamos dizer, qualquer remédio, começa a fazer tratamento continuado, depois de 5, 10 anos, já está tomando 2, 3. Porque aquele remédio vai prejudicando o próprio organismo dela. E daí para frente é uma bola de neve. Começa a tomar 6, 10, 20, 30, 40 comprimido de remédio por dia para conseguir manter o corpo físico vivo, sobrevivendo, né? Respirando. Mas é qualidade de vida da pessoa é zero. Saúde não tem. Que saúde, não? O que Meishu Sama veio trazer é viva com saúde. Saúde é ter força para eliminar as impurezas, parar de colocar impureza. Isso é saúde. Você vai viver mais, mas com qualidade. Com qualidade. Com a verdadeira saúde. Mesmo que viva menos tempo. Porque a medicina é terrível, ela alongou a vida do ser humano, 100 anos, mas é a base de remédio, solidificando tudo. Só que a pessoa, a qualidade de vida da pessoa é horrorosa. Pode ver. Pode ver como que é a vida de quem toma remédio.
quem faz tratamento, quem tem problema, né? Enquanto que pessoa que a gente conhece, por exemplo, Reverendo Mitsu, nunca tomou remédio, desde que nasceu, já está com 80 anos. Mas é, pega enxada. Foi para o Japão agora, né? Foi visitar a Hakone, a Tami e tal, foi arrumar a casa dele lá, levou o filho para poder subir no telhado, arrumar o telhado. Porque Japão é tudo madeira, né? Madeira vai apodrecendo, tem que ir trocando e tal. Então ele levou o filho. Ele falou, ó, Márcio, eu não aguento mais subir no telhado. Eu falei, também, né, sensei, já está com 80 anos, né? Ainda quer ficar subindo no telhado? Acalma um pouco. Ele não para quieto, é engraçado. Ele tem força, vitalidade, vontade, vivo. Tem pessoa que é vivo, mas é, parece um zumbi, parece estar morto. Você conversa com a pessoa. Tem pessoa. Quantos anos tem a sua tia hoje? 80? 82, mas parece um zumbi. Não tem vontade de nada, fica assim no quarto, o dia inteiro. Isso não é vida. E toma remédio? Toma bastante. E muito tratamento a vida inteira. Então, coisas que a gente precisa saber, viu? Ó, tô indo lá para a página 165, lá embaixo. É, aqui o reverendo Nakahashi, ele fala de algumas experiências de purificação na fazenda lá de Guaramirim e tal, mas esses são exemplos, né? Fala do tsunami no Japão, que veio para lavar, para essas coisas, né? Citando exemplos. Vamos mais na parte do ensinamento, porque senão fica muito grande e acaba muito tarde. Então, a página 165, lá embaixo, o último. A lei de causa e efeito, por exemplo, define que todos colhem aquilo que semeiam. O que a gente planta, a gente colhe. Pode ser que a gente está colhendo coisa que não plantou nessa vida. Pode ser que está colhendo coisa que plantou 10, 20 vidas atrás. Pode ser possível. É possível, né? Assim, quem planta semente de trigo irá colher trigo. Quem planta vento colherá tempestade. Da mesma forma, quem praticou virtudes, especialmente as ocultas, colhe merecimento e benefícios eternos. Compreender isso é sinal de sabedoria. Os adeptos do budismo sempre buscaram a iluminação a fim de poderem enxergar. Enxergar o quê? As leis de Deus. Quem as conseguisse vislumbrar com discernimento, como por exemplo a lei de causa e efeito, não criaria para si mesmo nenhuma causa negativa, por saber quão terrível é o efeito disso. Então, você entender as leis divinas, como essa lei de causa e efeito, a tudo que a gente faz volta para a gente. Então você sabe isso. Então você fala, bom, eu não quero o mal para mim. Então você para de praticar o mal. Eu não quero ser maltratado pelos outros. Você para de tratar mal os outros. Eu quero ser bem tratado pelos outros. Você passa a tratar os outros com gentileza, com respeito, com sinceridade, com amor, com carinho. Não é? Não é assim? Esse é um estado de iluminado. Você entendeu aquela lei, né? Se a pessoa entender a lei da purificação,
já é uma iluminação. Você já é muito diferente do mundo inteiro. Você está num lugar que muito menos de 0,5% está da humanidade. Você já é totalmente diferente. Por isso, pessoa que é messiânico, que entendeu isso, parece um ET, né? Parece que é de outro mundo. Você começa a conversar com alguém, a pessoa fala, nossa, cara estranho, não toma remédio, não vai no médico. Eu mesmo não tenho como disfarçar muito quem carrega essa bola, né? É todo mundo me pergunta, sério, por que você não tira? Isso aí sai. Ele vai lá, faz um cortinho, tira. Não entende. Não é que não entende, não sabe. Aí, então, quando a pessoa fala, eu explico. Explico. A pessoa fala, você é louco. Você é ignorante. Você é ignorante, imagina. Medicina tão evoluída. Demais, né? Tão evoluída, não resolve o problema da doença nunca. Se fosse tão evoluída, resolveria o problema. Não é? Pessoa com tanto dinheiro, tem todo o dinheiro que pode, quer ser tratada, ela constrói um hospital para ela mesma. Desse nível, né? Pessoa com tanto dinheiro. Não tem jeito. Não tem jeito. Pega. Tava vendo aquele empresário. Aquele que fala, tá demitido. Tinha um programa. Ele tinha um programa de um reality show. Que era vários. Roberto Justus. Roberto Justus. Ele fala, eu sempre fui no médico, sempre fiz tratamento, sempre fui nos melhores médicos, sempre fiz esporte, sempre tive uma alimentação saudável, tal. E agora peguei câncer que só quem fuma é que tem. Eu nunca fumei, nunca bebi, ele falando. Nunca tomei álcool, nunca fumei, peguei câncer. E aí? Né? É fácil, né? Só que ele sempre fez tratamento médico para várias coisas. Sempre tomou complexos. Isso daí, mexe o senhor fala, isso causa câncer. Causa. Mexicano fala que tem uma porcentagem de câncer que é espiritual, né? Mas não chega a 10%, ele fala. 90% é toxina. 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 No Japão, já falei várias vezes, teve um estudo lá. Porque isso foi feito faz uns 5 anos, 10 anos, não sei. Que daqui 10 anos, 20 anos, não sei, mais ou menos assim. Que um em cada dois japoneses iam ter algum tipo de câncer. Porque japonês tem aquela alimentação bonita, não é? Não é bonito? Só que eles estão trabalhando tanto que come tudo pronto, artificial, superprocessado, cheio de condimento, de conservante, de não sei o quê. Muita química na comida. Isso é causa, né? Causa câncer. Além disso, eles tomam um remédio que é uma barbaridade no Japão, viu? E eles se gabam que lá eles têm os melhores remédios do mundo. Na época de Meishu Sama, eles já falavam isso. O reverendo Nakahashi falava, Japão tem os melhores, o remédio mais forte. Tem pessoa que vai no Japão, sofre de dor de cabeça, quer trazer o remédio que tem lá para cá. Nossa.
Porque o de lá você toma, passa na hora, aquilo não sobra um nada de dor de cabeça. Aqui não, é. Demora. Aqui demora. Até o remédio aqui. É bom, né? Bom, não sei se é bom, porque a pessoa começa a tomar mais remédio para passar a dor. Tem um que é de gotinha, não é? Que é para dor? Não lembro o nome. Bom, também não vou fazer propaganda de medicamento, né? Tem um monte de nome. É, tem um, não, tem um que é umas gotinhas, é que é um dos mais... É, dipirona. Isso. Novalgina é dipirona, né? É. Então, eles põem lá 20 gotas. 40 gotas. Aí, não passou a dor, põe 40. É. O dobro? É. Como assim? Você mesmo decide. Se você achar que sua dor de cabeça é muito, compra 3 vidrinhos, despeja assim e vira. E morre. Morre, porque dá. Não, dá problema certo. No coração. Dá, não sei o que dá, mas deve morrer, né? A pessoa quando quer se suicidar, pega um monte de remédio assim come tudo e morre. Realmente morre. Ano passado no Brasil foram 37 mil casos de internação por contaminação por remédio. Intoxicação por remédio. Esse número, pode ter certeza, vai aumentar daqui para frente exponencialmente. Não tem como isso diminuir. A não ser que comece a dar muito ruim, aí chega aonde o Meixo Sama falou que ia chegar, que a pessoa ia tomar um remédio e morrer. Já está acontecendo. Um outro remédio e morrer. Que o médico ia desistir. Então ia tomar injeção, morre. Que ia ser assim, um horror, assustador mesmo. Pior do que foi a epidemia do Covid. Muito pior. Entenderia também o quão preciosa é a prática da virtude, em especial aquela que ninguém vê, pois saberia que a vida do ser humano prospera apenas dessa maneira. Assim, enxergar o que as leis do céu determinam é ter sabedoria. A nós, o mais importante é compreender a lei da purificação, que é uma das mais importantes e foi revelada por Deus a Meixo Sama. Ela determina que onde se acumulam impurezas, surgirá infalivelmente uma ação purificadora para executar a limpeza. Como já disse, caso não haja o expurgo das nuvens espirituais, a destruição do mundo será fato concreto. Esse foi o alerta que Meixo Sama veio dar para nós, a maneira de como não ser destruído. Porque vai haver. É nítido que, como está indo, a destruição vai ser muito grande. Não é destruição de coisa material, destruição do ser humano. Do ser humano. Ele veio para tentar fazer, né, alertar. Conseguiu muitos. Mas esses muitos, do ponto de vista de Deus, é muito pouco. Muito, pouquíssimo. Pouquíssimo. Bom, Meixo Sama, uma vez estava chorando muito, muito, muito magoado, muito sentido, chorando sem parar. Parente veio e falou, o que foi, o que aconteceu? Ele falou, Deus mostrou para mim como ia ser o fim. Vai ser, não dá nem para vocês imaginar. Eu não tenho palavra para dizer como vai ser. Não dá para nem descrever de tão horroroso que vai ser. Mais uma vez, o Salmo de Meixo Sama esclarece uma verdade profunda. Eternamente, céu e terra prosperam, porque todos os seus movimentos se realizam com perfeição. Dia a dia, o mundo espiritual e material continuam prosperando e evoluindo, porque foram criados dessa maneira.
é justamente para manter o desenvolvimento e evolução constantes que Deus criou a lei da purificação. Assim, sempre que surgir algum infortúnio ou doença, devemos perceber que a causa de nosso sofrimento é a presença de impurezas. Ou seja, quando sofremos, já estamos purificando. Ou em outras palavras, o sofrimento é a purificação. Então, sofrimento não é ruim. Sofrimento é bom. Graças a Deus. Ai, que bom. Ah, eu falo isso para a pessoa fala, não, você é louco mesmo. Você pirou totalmente. Você é ignorante. Fala na minha cara. Às vezes eu fico até assim, será que eu falo? Será que eu não falo? Mais um para achar que eu sou maluco? Mas é missão, que deixa o samba Deus tentar explicar. Tem pessoa que fala, eu também acho. Já faz tempo que eu desconfio dessa indústria farmacêutica. Eles estão fazendo uma coisa que é para matar o ser humano. Porque é símbolo de indústria farmacêutica, já viu como que é? Não. É uma coisa, não sei se é um prego, o que é, uma injeção, não sei o que é, e uma cobra enrolada. É, cobra a gente sabe, né? É, outro lado que tá dominou isso. Totalmente dominado. Perguntem-se, o que os faz sofrer? Sofrem devido a conflitos, falta de recursos ou doenças? Ou os três? Ou dois só? Ou só um? Ou nenhum? É nenhum, nunca vi. Nunca vi ninguém que não tenha algum problema. Claro, tem pessoas que têm problemas graves e outro que tem problemas pequenos, né? Qualquer um desses padecimentos já é a ação purificadora que irá eliminar a causa que os provocou, ou seja, as máculas e pecados eliminados. Está doente? Ótimo. A doença é a purificação, a limpeza. Não é? O conflito é a limpeza, porque quem tem conflito sofre, não fica bem, cabeça não fica boa, não fica bom. É uma coisa mais mental e espiritual, mas é uma purificação, porque gera um sofrimento. Então é bom, não é ruim. O que é ruim é você ficar provocando conflito. O que é ruim é você ficar provocando doença. Como é que provoca a doença? Envenenando o corpo físico. Ou o corpo espiritual com pensamento negativo, provocando conflito também pode causar doença. E outra é pobreza. Pobreza é bom, está limpando. Está limpando. Bom mesmo é ter dinheiro, né? Bom mesmo é ter saúde. Ter dinheiro. Mas você está purificando, é bom porque vai limpar e depois vai vir. Mas tem que deixar a purificação seguir o curso dela. Não pode impedir. Pode até tentar impedir. Mas no fim não vai conseguir. Porque é uma lei divina. Qualquer lugar que junte impureza, surge uma ação purificadora para limpar. Então não tem jeito. E quem despertou, entendeu, ou mesmo não entendeu, mas fala, né, será que é? Começa a observar. Fica de olho. Abre o olho. Fica vendo se é ou não é. Aí vai ver que é. Vai constatar por si mesmo. Assim que aprende o ensinamento de Mestre Sandro. Não é só ler, não adianta. Tem que ver na prática.
na vida, no dia a dia, na nossa vida. Ele vai mostrando todo dia. Qualquer um desses padecimentos já é a ação purificadora que irá eliminar a causa que os provocou, seja as máculas, tanto. Pode ser ainda alguém que lhe esteja impondo uma humilhação ou adversidade, portanto, aparentemente está lhe causando um mal. Alguém. Sabe aquela pessoa que a gente não gosta? A gente tem que se perguntar. O que está acontecendo? A culpa não é da pessoa. A culpa é minha. Pode ser até dos dois, né? Porque o que, que acontece? Eu vou, dou um tapa. Aí a pessoa fica com raiva, vem, me dá um tapa. Aí eu fico com raiva, dou um tapa. Aí ela vem, me dá um tapa. E não acaba nunca. Não acaba nunca. Não é? Então, eu fui, dei um tapa. A senhora falou, muito obrigado. Você queimou minha impureza. Eu provoquei isso. Uhum. Aí eu falo, parabéns. Aí dou mais um. Uhum. Ah, muito obrigado. Eu te dei dois, foi? Uhum. Nossa, não lembra de outra vida, né? Uhum. E fica lá apanhando, sem parar, né? Não é assim? Uhum. Não. Tudo tem limite, né? Dentro da gente tem uma partícula divina, uma divindade. Não pode todo mundo maltratar. Você deixar... É como você deixar bater em Deus. Não é para, não pode me bater. Se não teve escapatória, aí fazer o quê? É karma mesmo. Né? Você não teve como se livrar daquilo. Mas não é de ficar falando me bata, me bata, me bata. Né? Não. Ou nem provocar isso. Nem aceitar também. Não é para aceitar. Não pode também ficar guardando. Sim. Nada. Imagina uma pessoa, um casal. Imagina um casal. Marido, mulher. Né? Que está tendo muito, né? Feminicídio. Marido vem, bate na mulher. Mulher, ai, aceitando. No outro dia bate de novo. No outro dia de novo. Já três vezes. Por que que ainda está com esse homem? Separa. Ah, eu não tenho para onde ir. Então tudo bem, vai para o mundo espiritual. É porque ele vai te matar. Ele vai te matar, não é melhor ir para baixo da ponte? É melhor que você parar. Vai procurar ajuda em algum lugar. Procurar ajuda. Foge desse homem, foge. Izunome Kanon, quando Susanoo no Mikoto veio para agredir, ele não ficou lá, me bate. Ele fugiu. Fugiu para a Índia. Ele fugiu para não ter conflito, ele fugiu. Porque ele sabia que ia ser agredido. Então ele fugiu. Fugiu? Por isso a gente se afasta de pessoa que fica agredindo a gente. Não é? Mas é bom se afastar disso. Não, aí tem assim, né? Tem coisas que é diferente. Ele não vinha para agredir verbalmente. Ele vinha para matar. Ah, é. E tomar o poder. É? Por isso ele fugiu. E também ia massacrar o povo inteiro. Tem conflito que assim, você está trabalhando, então vai sair do emprego porque você não, aquela pessoa fala coisas que você não gosta. Aí você domina. Mas não. Coitada, né? É porque, na verdade, a gente tem que ter pena dessa pessoa. Porque a pessoa está criando mácula para ela. Pensando bem, se ela está te agredindo, ela está criando mácula para ela. Se ela não entende, você explica, fala, olha, o que você está fazendo vai te prejudicar. Não acha? Ou entrega na mão de Deus, né? Porque às vezes você vai falar isso e toma mais uma. Toma mais uma. Então, assim, tipo, isso gera um sofrimento, esse sofrimento é bom. É o seu aprimoramento, é bom. Aí, o que dá para aguentar, aguenta. Mas tem alguns limites. Não pode deixar a pessoa vir para tirar a sua vida.
Porque ela vai criar um karma enorme. E você foi conivente, você deixou, né? Você participou da sua própria morte. É. Não, não quero. Não vai fazer isso. Você vai se prejudicar. Já está ajudando uma pessoa. A pessoa que queria te prejudicar. Né? Mas por que tal pessoa consegue nos atingir? Porque merecemos e precisamos passar por isso. Dessa forma, não há como evitar tal situação. É preciso adquirir a compreensão do que a originou, a fim de aceitá-la e, com muita fé, esperança e paciência, conseguir aguentar até que a fase de purificação termine. Só assim o ser humano desenvolve a sabedoria. Então, aquela pessoa que incomoda, que a gente fica triste, que tira a gente do sério, essa pessoa tem que aguentar, enquanto aguentar. E enquanto ela não passar de um certo limite. Porque às vezes quer virar agressão física, aí não pode. Mas se você foi agredido também, não é revidar nem nada, é. Aí sim, aí você foge. Foge da pessoa, né? Senão ela vai te matar. Né? Talvez, e assim, talvez você fez isso com essa pessoa outra vida. Pessoa, que é assim. É. Imagina. Tem pessoa que tem tanto ódio da outra. Nossa, demais. Que nasceu, né? Uma, por exemplo, matou a outra. É. Foi lá com a faca e... matou. Arrancou até a cabeça. Furou o olho. Judiou. Maltratou. Judiou muito. Esse espírito foi para o mundo espiritual com muito ódio. Muita raiva. Inconformado, se é um espírito que não tem misericórdia, se não tem entendimento, se tem entendimento, fala, não, eu devo ter feito isso com ela, deixa ela, tomara que ela seja feliz, que ela tenha colocado todo o ódio dela para fora e que então isso tenha fique limpo, né? E que Deus cuide dessa pessoa. Mas geralmente não é assim, né? Fica com ódio, vai para o mundo espiritual. Depois essa pessoa morre, começa a perseguir. Ela nasce, aí nasce junto, vem perseguir. Vem se vingar. Agora eu vou me vingar. E nasce, e vai em cima, uma hora encontra. Então, quando acontecem as coisas com a gente não pode achar que a gente é inocente, coitado de mim, eu estou certo. Não, a gente fez alguma coisa. Porque a gente só colhe o que plantou. Mas quando é uma pessoa com muita gente? Com muita gente? Às vezes muita gente judiou dessa pessoa a outra vida. Nossa. Sim. Ué, não juntaram lá o pessoal para matar um rapaz? Nossa. Então, judiaram dele. Nossa. Então, depois ele veio e judia de todo mundo. Meu Deus. Pois é. Foi, então, não é a pessoa. É a gente. Sabe? É, mas o rapaz... Não é a pessoa. Somos nós. Nunca é o outro, é a gente. A gente não quer aceitar, né? O ego não deixa a gente aceitar. Não, é o outro. Porque o outro briga comigo, briga com o outro, briga... Mas tem gente que não briga, que se dá tão bem. Não ligar. Tem gente que se dá bem com aquela pessoa. E daí? Vai ver? Essa pessoa que se dá bem, ou tem um entendimento maior e não liga, ou nem nada e tal, e consegue conversar de uma maneira que não entre em conflito. Quando a pessoa vem conflitar, você faz uma piada, tira um sarro, a pessoa fala, com ele. Esse eu não consigo tirar do sério, porque tem pessoa que vem para aprimorar todo mundo. Vem mesmo. Ferramenta, é bom, tem que agradecer. Aprimoramento. Quando a gente souber a maneira de sair disso, é sabedoria. Sabedoria. Você fugiu sem sair do lugar. Convivendo com a pessoa, fugiu do conflito. Não é que fugiu da pessoa.
conflito. Fugiu, não tenho conflito mais. Quantas pessoas eu já tive conflito? Mas passou, limpou, purificou. Agora não, agora tá maravilhoso. Tá harmonioso. Porque limpou, agora é harmonioso, gostoso. Um respeita o outro, já sabe que um é assim, o outro é assado, não sei o quê. Então vai aprendendo a viver, conviver com as pessoas. Tem que procurar uma maneira de conviver harmoniosamente. Isso é a era do dia, né? Uhum. Se não é conflito em cima de conflito todo dia, está perdido. É. Ou não, porque causa sofrimento. Esse sofrimento limpa a mácula também. É bom também. É tudo tá bom. Quando alguém vier conflitar com a gente não conflita. E a gente não faz aquilo que não gosta que o outro faça pra gente. É simples. Não tem segredo. Não é? O único detalhe é segurar o ego. É o ego. Segurando o ego a gente vai em qualquer lugar. Vende qualquer batalha. Por isso, não adianta pedir a Deus que impeça ou elimine a causa do nosso infortúnio, ou ainda que modifique a pessoa que está nos causando sofrimento. Ai meu Deus, estou sofrendo tanto, não aguento mais sofrimento, tire esse sofrimento, não adianta. Não sai. Você causou? Isso é uma lei. Você está colhendo simplesmente o que você plantou. Deus, ele não tem nada a ver com isso. Ele não pode interferir nisso. É uma lei. Deus é o primeiro a obedecer. Ele criou, ele obedece. Planta o bem. Planta o bem. Planta o bem. Esquece esse negócio de vingança, de nhenhenhé, falar mal dos outros. É, tanta coisa para fazer. Vai fazer o que tem que fazer e limpa a mente. Faz uma higiene mental. O que, que é higiene mental? Pega, vai varrer a rua. Ah, vai varrer a rua inteira. Ah, ainda estou pensando. Vai varrendo, vai no bairro todo. Vai, sai de casa de manhã, volta à noite com a vassoura, só com um toquinho assim de coisa. De piaçaba. Gastou a vassoura toda. Mas a mente ficou... Bom, o braço vai ficar forte também, né? Vai ser uma beleza. Fez um bem para todo mundo vai falar, nossa, que pessoa, ela varreu minha calçada, quem será? Não conheço, nunca vi, passou aqui varrendo, limpou tudo. Eu já varrei essa calçada daqui até lá embaixo. A pessoa não se curou de tuberculose, o quê? Limpando o catarro de tuberculose. É, catarro do chão, as pessoas que escarravam, ele limpou e se curou. A forma como a, pera um pouquinho, a forma como a purificação ocorre é consequência da mácula que a originou, isto é, o fruto das nossas próprias ações e sentimentos. Se não aceitarmos o padecimento, como se apresenta, haverá outro tipo que o substituirá. É, foge de um, vem outro. Vem outro. Pior ainda. Pior ainda. De qualquer jeito, vem. Se não for lavado pela água, será queimado pelo fogo. É preferível, então, que venha pelo modo mais fácil. Vemos nisso tudo a manifestação da graça de Deus, apesar de não ser um processo agradável, não é mesmo? Devemos compreender que, por meio da purificação, estamos sendo salvos. Por meio dessas infortúnio, purificação, tudo que faz a gente sofrer, está limpando seu espírito de nuvem. Seu espírito não cai
não fica tão pesado a ponto de cair no inferno. Tem pessoa que, muito pelo contrário, se eleva tanto que pessoa que não acreditava em nada começa a acreditar em Deus porque sofreu demais. Quantas? A maioria, acho. Não vem a Deus pelo amor, é pela dor. Graças a Deus. Depois passa a viver de uma maneira tão diferente dentro dela mesma, adquire uma outra consciência, uma outra visão de mundo, passa a ser muito mais feliz, compreensível, tolerante, amável, gentil, honesto, generoso. Melhora muito como ser humano. E ela se sente feliz com essa mudança, porque vê que Deus atuou na vida dela. Entretanto, enquanto não temos conhecimento pleno dessa verdade, ainda pedimos a Deus que impeça a limpeza de nossas impurezas. Alguns chegam a dizer: eu não mereço isso, nunca fiz nada de mal, então por que tenho que sofrer? Ficam tão indignados e chegam a contrariar o Criador. Deus não é justo. Eu estou certo, por que tenho que passar por isso? Só diz isso aquele que não tem consciência de si mesmo e da lei da purificação, pois desconsidera o que provocou o seu karma. Em algum momento remoto, aquela situação foi plantada e os frutos dela agora estão sendo colhidos. Não é culpa de Deus. Sendo assim, o Pai nada pode fazer. Portanto, aceitemos a limpeza para as impurezas provocadas por nós mesmos. Isso é grande sabedoria. Uma sabedoria muito grande, muito. É o tipo de aprendizado, quando a gente começa a praticar isso, vê mudança. Saber isso na cabeça, e na hora que alguém vem e fala alguma coisa, você começa a discutir, não vai adiantar nada essa sabedoria. Não adiantou, uma sabedoria morta, não é viva. Sabedoria viva é aquela que a gente pratica. Ah, e é bom fazer oração. Não faz. É, não adianta nada. Ah, jorei, é maravilhoso. Não faz. Não adianta nada. Ah, o remédio é uma porcaria. Toma remédio. Não adianta nada. Sabe que falar mal dos outros cria mácula, mas continua falando. Não adianta nada. Não tem sabedoria. Ainda muito ignorante. Como que se adquire essa sabedoria? Purificando. Então, principal não é eliminar conflito, não é eliminar nada, doença, não é eliminar nada. Principal é quando ficar doente, não é nem conflito nem pobreza. Isso pode deixar. Sai. É problema, é doença. Não impedir o processo natural de purificação da doença. Com qualquer tipo de coisa que seja. Ah, eu tô com uma dor aqui, faz uma massagem. Não, não faça massagem. Vai solidificar. Não vai dar certo. Ah, é acupuntura, é, não tem veneno, é só uma picadinha. É, solidifica. Então o que que eu faço? Jorei. Deus deu a faca e o queijo.
E a goiabada ainda. Junto. Gostoso demais. Uma delícia. Não é? E um cafezinho. É. Sem veneno. Lá de Mococa, aquele que vai para o Japão. Oh, aquele é maravilhoso, aquele café. Antigamente tinha para vender no Templo Luz do Oriente, depois parou. Nem para oferenda não vinha mais. Às vezes vinha para oferenda e a gente tomava. Nossa, que café! É maravilhoso. Outro mundo, outra coisa. É muito diferente. O sabor é totalmente diferente. Então, assim, né? Praticar o ensinamento de Meixo Sama. Né? Entender essa lei da purificação. Essa é a base. Entendeu essa lei? Todas as outras vão ficar mais. Vai entender. Se não entender essa, não adianta entender as outras. Você pode entender, tentar praticar, tal, não sei o que, cai. Porque quando fica doente, toma remédio. Aí não adianta. Tá bom? Será que vão tirar do YouTube? Muito obrigado a todos. Até amanhã, se Deus quiser.